Hoje no Minecraft eu chamei meus amigos BrenoRJ, Crimson e Tenshi pra jogarmos uma nova addon de solo level. Bom, cada um de nós quatro vai ter 30 Lucky Blocks. A gente pode usar ela pra nos ajudar. Mas tem um pequeno porém. Aqui nós teremos cada um apenas 10 minutos pra ficar o mais forte possível. Porque depois disso, nós vamos ter que tirar PVP entre nós quatro, né? E bom, que vença o mais forte de todos aqui. Mano, acho que nem tem como nós ficar aqui no meio bonitinho, né? Vamos solo. Não tem, porque toda hora tem alguém atacando, mano. Já peguei meus itens já. Então, a gente vai ter 10 minutos aí pra tentar jogar tudo que a gente puder jogar aqui, velho. Eu não tenho a menor noção. Ô, mano, tá com a minha roupa por quê? Na sua roupa? Oi, roupa, oi, Lê. Por quê? Você tá, vendo isso aqui, mano? Caraca, o cara comprou minha roupa, mano. O quê? Não, olha, olha pro lado. Tá. Não, eu tô vendo esse horror aqui, mano. A construção tem China. Mano, meu Deus do céu, não sou eu que construo, é alguém, mano. Caraca, velho. É alguém, né? É alguém. Opa! É alguém, né? É... O quê? Ah, mano. Nossa, ué, ficou triste por quê? Não foi você que construiu. Que isso, pô, mas tava tão bonito, mano. Pelo menos, ah, sobrou a parte de cima do Goku, mano. Pelo menos até a parte de cima do Goku. Cara, Cara, eu quero saber. Nossa. Meu Deus. Não tem mais Goku, mano. Eu quero saber como é que funciona. Pensa pelo lado bom. Eu quero saber como é que funciona essa addon aqui agora, velho. Tô curioso. Vou tentar pegar umas Lucky Block aqui, quebrar e ver como é que é. Porque pelo que parece, tudo é por TP, velho. Ah, não, cara, tem raça. Só pra ver aqui, velho. Mas eu consegui aqui já. É o quê? Olha que eu consegui aqui já, Ender. Deixa eu ver se eu evoluir, aparece aqui. Ah, tá. E aí, ô Crimson? O que foi? Tô dando Lucky Block, mano. Quebrando Lucky Block dentro do meu pé, mano. Mas se viesse cabelinho, tu, mano. Caraca, cara, começou a quebrar. Você conseguiu alguma coisa, Breno? Você não tá ouvindo, não? Não, cadê você? Tá vendo aqui do outro lado do riozinho? Tô. Meu Deus. O quê? Uma luneta? Você não ouviu? Não. Ah, o cara tá sem som no mine, velho. Não tô, não. Eu tenho som no mine, só não sei. Opa, só não tocou nada. Ah, tu pegou aquele bagulho. Eu tô ligado, tu pegou. Ah, olha aqui, esse aqui é muito chato, mano. Nossa, Thomas André. Esse Thomas André é um inferno de chato, velho. Ô, Ilê. Oi. Cadê o Breno também? Cadê? O Breno tá do outro lado. Do outro lado aqui do riozinho. Ah, então vai ser você mesmo. Nossa. Tá pego, Thomas. Foi na velocidade. Chato. Nossa. Morreu. Cara, você tem noção que você tentou me explodir e morreu sozinho? Sei. Você tá feliz com isso aí, mano? Um pouco, mano. Melhorou um pouquinho minha autoestima. Tô vendo, mano. Verdade, né? O que será que tem aqui? Deixa eu ver. Porque eu vi que tem um bagulho de missões, loja, evoluir. A loja é o quê? Ah, os modos. Eu pensei que aqui tinha raça, mano. Nem Caraca. Sei como é que é solo level. Não, não tem nada. Solo level não tem. Não, pode esquecer. Eu sei que aqui tem missão, mano. Não, eu tô tentando aqui conseguir alguma coisa decente, velho. Mas não tô achando nada de bom aqui, velho. Então, o meu problema é ter vivo. Eu tô fazendo por missão, mano. Ah, caraca, missão da TP pra caramba. E TP faz o quê? Comprar modo. Comprar modo. Você fica zica. Tem como... Ah, tem como flodar. Mano, tem como flodar a primeira missão e pá, fazendo ela e pegando TP. Cara, eu quase agora falei que gastava, tipo, sei lá, TP pra conseguir ficar forte. O complicado dessa addon é dar uma travada quando você pega o menu dela na mão, né? Uma travada? Quase que eu troco de computador já. Cara, meu computador tá quase explodindo aqui com isso aqui, mano. Não, Essas batatas aí. O teu não trava, não. Óbvio que não, mano. O PC de vocês é tudo ruim aí, mano. Os caras não têm condição de comprar um PC, velho. Meu Deus, velho. Ó, você viu, vai, né? O cara zoando aí quem não tem condição, né, mano? Tá, plano 2022. Nossa, mano, plano 2022, o cara zoando quem não tem condição. O cara zoando quem não tem condição, mano. Em pleno 2022, ano da Copa, ano de eleição, velho. Conhece Elon Musk, Tenshi? Eu vou até fazer um modo aqui depois dessa. Cara. depois dessa sua desumildade aqui, eu vou até pegar um modo aqui, tá? Conhece o Negame, meu? Eu consegui um modo aqui, tá? Depois da sua desumildade aí, cara. Caraca, é que eu aprendi com alguém. Caraca, Tenshi, já foi mais ser humano, tá ligado? Verdade, mano. Saudade quando você era só ser humano. Saudade quando você era ser humano, mano. Hoje em dia você é tipo um bicho, mano. Eu sou um bicho? Olha o que você fala. Louco. Eu sou tipo um cachorrão, então. GG. Hã? Você falou? Oxi! Tá mais pra um gato, mano. Tá mais pra um, sei lá, um animal muito chato, tá ligado? Desagradável. Não sei que tipo de animal dromedário. É bem chato. Dromedário. Sim. Não sei que tipo de animal é bem chato e desagradável igual você, mas é tipo esse animal. Tem seu animal inútil também. Não serve pra nada. É, isso. É que geralmente todo animal serve pra alguma coisa, né? Mas eu tenho cheiro. Tipo, eu tenho cheiro é único. Ornitorrinco. Não serve pra nada. Deve servir pra alguma coisa, velho. Calma aí, o que ele falou que não serve pra nada? Ornitorrinco. O Perry. Tá maluco, mano? Você nunca viu o Perry, velho? É. Ah, mas ele é um caso à parte. Nossa senhora. Todo ornitorrinco tem uma vida de agente secreto, velho. Cara, então, como vocês estão aí? Porque eu tô enfrentando um cara chamado Song Jiyu. Eu não lembro dele, cara, no anime, no mangá. Eu tô na missão 3 aqui. Cada vez que eu clico pra spawnar uma missão aqui, dá uma complicada na minha vida. Eu tô vendo você morrendo também. Eu morri agora porque eu spawnei e meu jogo travou.
Mas nossa, ainda bem que eu respondi lá do de um do outro dele. Ah, tô com 1000 de TP, caraca. Boa, Tenshi. Boa, Tenshi. Legal, mano. Parabéns, cara. Que você seja feliz com seus 1000 de TP. Mano, tem a formiga quimera que eu tô com medo, velho. Quê? Formiga? Pô, não tem, sei, velho. É um bicho tem, esquisito. Tem a formiga do Sanjiu? Cara, não. É Monster Rank D level não sei o que, velho. Mas cara, ele é muito forte. Até agora eu não enfrentei um desses monstros, velho. Eu só fiz as missões. Então, também não. Mas ele tá aqui no meu esparrão. Sério? Aham, não tá muito legal. Caraca, eu vou tentar enfrentar um cara aqui. Deixa eu ver se vem alguma coisa. Tipo, se eu ganho TP sem ser por missão. Porque até agora eu só consegui ganhar TP por missão. Quero ver se enfrentando algum mob eu ganho TP também. Quebrou minha espada, agora eu tô na porcaria. Caraca, eu tô vendo! Caraca, eu tô vendo! Caraca, eu tô vendo muito! Isso, estátua. É, então! Caraca, que foda! Eu acho que já tem um mole, hein, rapaziada. Será que tem que falar com ela, Breno? Cara, eu tô batendo nela. Ela tá te batendo de volta? Tá. Tá. Eu tô vendo muito isso. Pior que eu tô vendo, tipo, muito isso. Cadê você, mano? Vou te mostrar meu modo. Cara, eu tô vendo o Breno batendo uma estátua enquanto tem um bicho correndo atrás dele, velho. Eu tô tentando bater nela, cara. Ela não toma dano às vezes. Ah, tô vendo. Eu tô vendo muito isso. Ele com um machadinho pulando e rebentando a espada. E um bicho tentando estátua. E, tipo, outro bicho atrás perseguindo ele. É que eu vou fazer um modo agora. Não aguento esse bagulho, não, velho. Cara, eu vou farmar mais um pouquinho. É o quê? Eu já fiz o meu. É, eu também já consegui meu modo já também. É, todo mundo já tá de modo. Alguém perguntou pra ele, gente? Foi bem tranquilo de fazer o modo. Mano, ele é o primeiro que eu vou matar, pode ter certeza. Ah, tá! É a estátua... Caraca, é essa estátua! E aí? Essa mesmo, velho. Bora. Você pegou essa espada onde? Eu peguei da primeira missão. Você dropou a primeira missão pra você? Dropou, na primeira missão eu matei ele. Mano, morreu. Essa espada aí é muito forte, tá? Essa espada nessa estátua aí. Ah, tá aqui, tem uma dropada aqui embaixo também. Ah, não, né? Galera, não recomendo tentar fazer ela não, tá? Cara, essa estátua aí é muito forte. Essa estátua é muito forte, mano. Tipo, muito, muito forte mesmo, cara. Vou tentar derrotar ela pra ver se dá alguma coisa boa. Pô, eu também vou querer tentar, mas não agora, calma aí. Porque, tipo, bom, por enquanto acho que não rola não, ela é muito forte. Tá fazendo alguma outra missão, eu vou... Mas o homem tem 11 cap aqui, pô, não tem medo de nada. Eu também tenho, mas eu tenho cap também, mas eu tenho medo de alguma coisa, né? Tipo, é muito forte mesmo. Nossa, sou muito burro. Ah, sim. Jura? Talvez seja. Caraca. Talvez seja mesmo, verdade. Talvez seja. Ele é. Pô, comprei uma espada. Caraca! É boa? Olha aqui, Crimson. Tá, espada azulzona, mano. É, olha o dano que eu tô dando nele agora. Nossa senhora. Olha o dano. Nossa, mano. Caraca, olha o dano, aí mano. Chega, pá, parece assim, né? Caraca. Eu não ganhei nada, caraca, de TP. Você ganhou TP? Ganhei nada também. É, o bicho não deu TP nenhum, mano. Porcaria de bicho. Caraca, que bicho horrível, sério. Recomendo vocês não tentar derrotar a estátua, mano. Eu tô tentando. Eu desisti já. Ela é difícil de derrotar e além de ser difícil de derrotar, ela não dá nada. É, mano, como foi? Ah, tu já... Tu colocou aí, eu vim pegar. Tu colocou aí, eu vim pegar, cara. A estátua... Mano, a estátua é muito difícil, tipo, ela não dá nada. É verdade. Você matou uma? A gente matou uma. É porque eu peguei uma espada. Se eu me engano, essa daqui é uma das espadas do... essa aqui é a espada do... Coisa, caramba, esqueci o nome. Não é uma das adagas do Sanjiu. E sim a espada... André. Não. A espada do próprio cara que dá o poder pro Sanjiu. Fernando. Aí você pegou pesado, né? Aí você pegou um pouquinho pesado. Mano. Não sei, cara, tô chutando o nome até acertar. Miguel. Não! É o cara lá que é o monarca. O antigo monarca das sombras que depois passou o poder pro Jinwoo. É, eu peguei a espada dele. Ah, Gabriel. Tá, desisto, Breno. Jorge. Beleza, desisto, Breno. Você falou o seu nome aí que você tá assistindo o vídeo, deixa o like. Verdade, mas você ganhou essa, cara. Desistiu. Virou aquele short, né? Nossa, eu vou tentar derrotar muito esse bicho, porque ele deve dar muita coisa, mano. É uma besta de rank S. Mano, são só 4 missões? Só. Não. Ah, God. Achou pouco, mano? Você achou pouco ainda, mano? Ah, só comprei as espada mesmo quanto que você, mano. Só porque o mangá tem mais de 1000 capítulos? Sério? Não, mano. Não. Eu tô mentindo. Tem 400 e pouco, eu acho. O problema é que você sempre tá mentindo, né? Não quando eu falo que vou ganhar de você, porque toda vez eu ganho. Meu Deus. Ai, né? Falando nisso, nosso tempo tá quase acabando, tá? Falta quanto tempo? Mano, a gente tem 2 minutos. 2 minutos? Pra depois o que acontece? Depois acontece um baita de um PVP e o que mais forte sobreviva. Ah, entendi. Não achei muito legal, não. Pode trocar essa ideia. Ah, cara, a gente pode, sei lá, tentar, se você tiver os negócios pra ir pro dente, a gente pode tentar derrotar o Ender Dragon, você tem? Eu tenho um negócio pra ir pro Nether. Então. É, Baek. Pô, os bichos dão o mesmo tanto de TP, velho. Vem roubar não, Cris. Não, eu tô com o modo dele. Quê? É. Ah, você tá com o modo dele? Sim, e é muito forte, velho. Imagina, eu tô evoluindo ainda, eu tô tentando derrotar ele aqui pra ganhar alguma coisa, mas se você ficar me atrapalhando, eu não vou conseguir, tá ligado? Tem como sair de dentro do meu NPC? Então, tem como sair de dentro. Tem que eu dar um tapa? Não, não precisa dar tapa não, só quero sair de dentro do meu NPC, mano. Não, relaxa aí. Caraca! Cara, aquele maluco chamado Kerechá. Quê? Sei lá, não viu, cara, Kerechá. Quero chá o nome dele. Caraca, achei, também achei, é um monarca. É, ele mesmo. É, um monarca. O problema é que ele é forte pra caramba, hein, Breno? Então, fui embora, deixei ele ali. Nossa, ele é tipo quero muito quero me mover forte com essa galera, não.
É, ele é muito forte mesmo, velho. O pior a galera da pesada, mano. O pior é que eu tenho que estar combando ele e um outro aqui ao mesmo tempo, cara. É uma galera meio chata aqui. Uhum, a galera da pesada, não quero envolver com essa galera, não tenho medo. Eu tô me envolvendo com eles agora, mano. Infelizmente. Não recomendaria, não medo do perigo, não, mano. É, infelizmente, né, mano? Bom, de monarca pra monarca. Eu tô com moto essa de um. Turma aí sair de casa depois de R10, mano. Não sairia com essa galera, não. Cara, eles são. Bom, o pior é que ele é bem poderoso mesmo, velho. Caraca, ele é um. Eu não lembro. Para de sair a casa depois de R10. Mas, ô, oh, Cleo, vocês estão? Cara, 8. 13 aqui. O que é? É, nível XP, você tá falando. Não. Ah, level ali em cima? Eu tô aqui, quase 15. 15? Que isso, mano? Que isso? Mata bicho. Cara, o que tu fez que eu não fiz? A bicho, eu também matei, velho. Eu também. O que tu fez que eu não fiz? Você tá level 15. Ah, eu tô zoando, rapaz. Ah, tá. Susto. Tu acha que eu botei level 15? Tá de sacanagem. Se eu tivesse a mais, level 15, né? Eu teria te matado. Pô, cara. Já deu tempo já falando nisso. Vou ter que tentar fazer mais uma missão aqui, porque tá meio complicado. Meu Deus, agora eu fiz um bagulho muito potente. Meu Deus, é uma formiga. Ui, isso não, vai bastante TP, tá, meu Deus. Essa tá com medo. Meu Deus. É, tem um... Mano, meu Deus do céu. Tem uma galera atrás de mim aqui, mano. Eu comprei... Nossa, tá aqui. Caraca, tem uma galera muito atrás de mim aqui, mano. Tem um monstro de rank... Tem um monstro de rank D e tem uma outra pessoa aqui também. Meu Deus, tá mó bagunça. Tá todo mundo aqui, mano. Eu só quero comprar um modo. Mano, eu não consigo abrir mais o inventário. Boa sorte. Mano, eu matei um monarca desse aí. Tipo, não deu muito bom, não, velho. Você não consegue abrir o inventário também, não, mano? Consigo. Só você que é bugado. Você é bugado. Apenas os melhores conseguem. É, coisa do Minecraft. Hoje, e ele caiu. Nossa, GG. Tá, agora eu tô bem mais forte. Menos um. Agora eu tô bem mais forte. Olha que ele tava level 15 de acordo com ele. Caraca, eu tô bem mais forte. Achei um urso polar aqui muito bolado, mano. Sério, também? Algum mob dado em si também? É, mano, tenho certeza que é. Um urso polar? Aham. Mano, ele é muito grande, ele tá bravo e ele chama... Baek Beast Rank 5 Level. Realmente. Caraca, moleque, eu tô matando mob que tá muito TP, mano. Cara, eu tô tentando, só que toda vez que eu vou comprar um modo, um mob aparece e me bate. E pior que eu tô querendo. Eu quero enxar agora, quero enxar. Eu tô com 10 mil de TP, velho. 10 Nossa, mil? Mano, que isso, mano? 8 mil, 8 sai daqui, mil. Desculpa. Sai daqui, Cris. Nem vem, Cris. Eu vou pegar meu modo e vou te combar, sai daqui. Ô, eu tô ralando já. Não vem, não. Você tá chegando mais próximo, eu tô vendo. O que você quer do meu lado? Não, é que eu caí, mano. Sai de perto de mim. Não, relaxa. Não venha perto de mim, não. Não quero amizade, não. Tô falando super sério, cara. Não tô brincando. Não, nem eu. Tá maluco, esse cara é sério. Caraca, mas essa dor... Só pra saber, qual que é a espada mais forte aqui? Eu não tenho ideia, mano. Nem eu, cara. Não sei, eu tenho uma Sword mais que a Demon King. Eu tenho uma Demon aqui também. Finalmente consegui comprar meu modo. Agora sim. Nossa, nem ferrando. Nossa, você tá muito ferrado, Cris. Que eu consegui comprar meu modo bem do seu lado, mano. O quê? Tu tá muito morto. Tu tá muito morto, velho. Nossa, o cara tá com uma armadura preta, rapaz. Valeu. Nossa. Ah, tá igual eu. Quê? Você também tá assim? Sim, ué. Só matar bicho e comprar armadura. É literalmente o modo mais forte da loja. Aparece só fácil pra comprar. Aparece o quê? Então? Aparece na loja lá, pô. Jin Wu e A4. Aí eu falei, pô, esse é o mais forte. Vou comprar ele. Então, é porque tem next. E aí, ô, tá valendo essa espada da Adam? Tem. Aí já não sabia, não. Tem até esse Quaresh aí. Caraca. Essa parada aí não é possível, tá blefando. Caraca, ele é forte até. Não, tô falando super sério. Tinha next. Tem mais modos. Meu Deus, ferrou. É. Tá valendo essa espada da Adam? Como que é? Ah, peguei esse Quaresh. Bom, sim. Tá valendo? Beleza. Ah, não, mas esse Quaresh não é... Ah, ele é legal, mas não é tão legal. É, o Jin Wu é mais forte. Coitado do Krinz, cara. Ele só foi o primeiro a ser derrotado. Pior que eu não tô nem vendo vocês, eu vou tocar uma corneta aqui pra ver se vocês aparecem. Já não cumpriu o que você falou, né? O quê? De eu ser o primeiro. Cara, é porque o Krinz... Dessa vez ele tá certo. É porque o Krinz apareceu ali, tá ligado? E ele teve fome. Antes ele do que eu, tá ligado? Era uma situação de vida ou morte. Era muito complicado ali. Nossa, agora o Tenshi aqui apareceu do nada também, velho. O Tenshi apareceu pra você do nada? É, eu tava matando uns bichos aqui, ele apareceu do nada, velho. É, mano, não tem jeito não, né? Oxi, o que você fez? Joguei Nerpil, ué. Caraca, mas onde foi esse Nerpil? Sei lá também, só joguei Nerpil. Nem eu sei onde eu tô agora. Caraca, quanta gente tá vindo pra me derrotar, velho. Eu já tô com muito TP, eu não aguento mais. O Tenshi mó corno, eu tava lá matando um bicho e ele chegou do nada. Cara, ele é assim mesmo, relaxa, Bruno. Morri. Já foi? Agora você volta o Pato Supremo. Você não matou meu parceiro. Os melhores. Você não matou meu parceiro pelo RJ, né, mano? Eu diria que foi mais de um urso polar. Eu tive que fazer essa, mano. Beleza, então. Então tranquilo. Relaxa, Breno. Eu vou te vingar, mano. Pode não, tô te vendo aqui na minha frente. Você não vai vingar ele nem ferrando. Eu sou melhor. Quê? Eu sou melhor, é isso. Como você tá assim, parado, sabe? Tá? Você vai levar combo? Cara, eu vou até esperar. Tô tentando fazer uma coisa aqui, tá ligado? Te dou alguns segundos aí, vai. Ah, tá. É, mais nada, né? Dá a volta. Valendo, vambora. Ai, calma aí. Aê. Vai. Oxi, meu hit não tá pegando você, não? Óbvio que não. Não? Como não? Como não?
Por que não? Ó, ó. Pra não ter choro, pra não ter choro, ó. Ó. Aê. Ah, agora acertou. Oxi. Ah, tá, entendi. Você é o teleporta. O cara teleporta mais que tudo, mano. Vai ficar complicado mesmo. E aí, né? E aí, o quê? Vai ficar correndo? Como que é, maratonista? Cara, eu tô só esperando pra te combar, velho. Mas você que tá levando o combo. Acabei de te combar pra água. Ah! Oxi, mano, o teu modo era o mesmo? Você tinha vários, né? Não, é o mesmo. Você só tinha esse? Você não para o status. Ah, cara, eu não acredito. Realmente isso funcionava? Óbvio. É sério? Aham. Deixa eu testar isso. Ai, ai, ai. Nossa, então você resistência. Ah. É isso? Tipo, resistência. Não, resistência não, resistência não. Eu tava levando dano, só que eu perdi regeneração, tá ligado? Caraca, essa água é muito bem feita. Só que, tipo assim, sabe como funciona a regeneração daqui? Ah. É tipo um milésimo de segundo. Meu Deus, sério? Cara, o tempo também tá perdendo. Regenera na hora? Não, tipo, não vai tudo na hora. É tipo um tempo, tá ligado? Você regenera, daí você fica um tempo sem regenerar, daí você regenera de novo, tá ligado? Caraca, que irado, mano. E não é tudo, regenera uma parte. Mas você upou muito do regen? Não, nem tanto. Eu upei, ó, 4 do regen, 4 de resistência, 5 de vida e 7 de força. Caraca, vamos tirar o PVP de novo com os bagulho upado? Vamos. Vai ter 4 mil TP ainda pra gastar, tá? Mano, eu tenho 3k também, velho. Relaxa, tenho muito. Complicado é que tá todo mundo me atacando aqui, velho. Ficar meio treta. Apareceu um Sanju do nada aqui me atacando agora, igual um maluco. Teleportando tudo mais. Ah, eu mas. Só queria dizer aqui que eu falei do André lá e realmente tem impressão do André aqui. Ah, o Thomas André. Cara, mas se você upa, não aparece nenhum status. Por isso que eu pensei que não funcionava. É, porque você tem que ficar clicando várias vezes, mano. Tipo, várias vezes, daí apareceu 1/100, tá ligado? Não, o meu já apareceu já de resistência, tipo, 10/10, pra você ter noção. Ah, tá, pode crer, pode crer. Só que não mudou nada nos meus status. É, tipo, aparenta que não muda, mas muda, velho. Eu juro pra você que regenera. Tá, beleza, vamos então tirar o PVP e você. Com moda aqui, né, obviamente. Caraca, que bizarro, mano. Eu pensei que isso aqui não funcionava nessa addon, mano. A maioria dos status que tem status não funciona. Eu vi um bagulho de status antes, eu até cliquei, só que, pô, ele só mostrou que eu sou de TP, mas como se fosse relevante, tá ligado? E aí, você upou já? Já, pode ir, mano. Upou tudo já? Não, não upei tudo, mas eu acho que de qualquer jeito, mano, porque eu sou muito ruim, tipo. Sério mesmo. Cara, você tá muito feliz porque ganhou de mim uma vez, certeza. Mano, eu te ganhei de várias vezes, esse que é o ponto. Você tá, tipo, muito contente que eu consegui ganhar porque consigo ganhar de mim uma vez. Vai, vamos lá, eu te ganhei tudo, eu te ganhei tudo. Vai, vamos lá, vamos assim, vamos ver se os status funcionam, vai, brota. Eles funcionam no meio do PVP, é isso? É, tipo, você vai ver que no meio do PVP, assim, você correr e tal, você vai regenerar do nada, se você for regeneração. Então vai, vamos lá, tô aqui no spawn. Mano, tem um Patrick aqui, velho. Não tem, mano, tem dois. Ixi. Vai, vamos lá, vem, brota. Ele leva esse combo, né? Cara, não tá dando regen nada. Sua força aumentou já. Aumentou? Olha o regen aqui, ó. Meu regen funcionou. Meu regen não funciona, não. É, meu regen não funciona, Tenshi. Oxe, o meu funciona. Nossa, eu tô lagando muito. Meu regen não funciona, não. Ué, o meu funcionou. Tipo, é bem pouquinho e regenera. O meu não regenera nada. Tipo, eu acho que só funcionou meu dano, então, porque meu dano aumentou, né? Aumentou. Tipo, dava um sit aí, se me combava, você matava. Só que nem combar você conseguiu, né? É, claro, né? Porque tem algum corno abrindo o menu na mão, aí eu não consigo fazer nada. Que era o crime, no caso. É, então. Vem cá, vem. O cara. Aí eu te combo se alguém abrir o menu na mão, tá vendo? E você nem clica. Se eu quiser te combar, se eu quiser eu te combo e você nem clica, cara. Mano, eu fui no que fui jogar no quer, barco. Quer tentar de novo pra ver se eu te combo de novo? Você nem clica? Então vem. Logo. Vem, pô. Ô, Cris, pega o menu na mão do nada. Pega o menu na mão, não. Ninguém com o menu na mão. Vem. Ah, mano, tá os caras tá com o menu na mão, mano. Tira o menu da mão. Eu tô com o menu. Ah, velho. Olha lá, mano. Ele tá travando pra mim, mano. Ele tá travando. Tira. Nossa, beleza. Tirou. Ah, eu ganhei os efeitos agora. Nossa, agora você tá na bosta. Ganhei. Agora você tá muito na merda, mano. Eita, Raul, ainda tá tomando combo ainda. Agora você tá muito na merda, mano. Tô tomando combo nenhum, mano. Super tentinha ativar. Tô tomando combo nenhum, irmão. Tô tomando combo nenhum, irmão. Nenhum. Pô, relaxa. Mano, tu sabe que ganhou o menu. Relaxa. O menu ganhou, então. Cara, o menu é o top player, mano. Se alguém segurar o menu na mão, pelo menos eu não consigo fazer nada. Meu Deus, olha isso. Mano, eu não consigo fazer nada quando alguém pega o menu na mão, mano. E o legal é que meu PVP inteiro, o Crinzo, tava com o menu na mão. Valeu, Crinzo. Obrigado, mano. Ah, imagina, se todo mundo fica com o menu na mão e o PC dele morre. Não, parou. Vamos testar. Não. Parou. Vai pra lá, vai embora. Vai embora, vamos sair daqui. Para! Vamos sair daqui, vai, Breno. Esses caras vão travar nosso PC, mano. Mas eu gostei da addon, mas vamos sair daqui antes que os caras travem logo nosso PC. Maldito, desgraçado, velho. O cara segurou o menu na mão, meu PC explodiu quase.